Aí, galera, a pesca de hoje, pessoal, ó. Não teve peixe não, galera. Não teve peixe, viu? Vocês viram aí alguns tucunaré pequeno, alguns peixinhos pequenos, certo? Eu tava à procura de um tucunarézinho grandinho, mas eu não consegui encontrar, galera. Eu consegui pegar esse carazinho aqui, ó. E esse... ainda consegui pegar um tucunaré, galera. Ele não é grande, certo? Ele não é grande, pessoal. Ó, é um tucunaré médio, de um palmo. Esse carazão grandão aqui, ó. Carazão, é, caraçu, cara baiano, cara babão, cara... são os nomes populares, pessoal, que é conhecido nas região, certo? Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Certo? Que vou começar a me arrumar agora para ir para casa, já é mais de 4 horas, certo? É, eu esperava encontrar mais uns peixes legal aqui nessa lagoa bonita, pessoal. Mas o peixe, eu acredito que o peixe está todo pro lado de lá, então tá mais na parte do fundo. Não consegui encontrar uns peixes grandes, certo? Mas esses aqui, pessoal, ó, já é de bom tamanho, certo? Para mim poder me alimentar, beleza? Consegui capturar esses dois peixinhos. Tô agradecido demais, certo? Por esses peixes. Aqui vai ser minha janta ou meu almoço. Beleza, galera? É isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Muito obrigado mesmo. É, agradecendo a galera mais uma vez. Pessoal, muito obrigado pela força aí. Obrigado por assistir os vídeos. Obrigado por comentar os vídeos, tá bom? Deixar o like. Beleza, pessoal? Tô muito contente por isso, galera. Obrigado pela interação de vocês no canal. Beleza? Tá chegando muita galera bacana no canal aí. Muita gente legal, humilde. Tá aqui, comenta mesmo os vídeos. Certo? Pessoal, muito obrigado pela força. Agora eu vou me arrumar aqui para poder ir para casa. Beleza, gente? Valeu, pessoal. Muito obrigado. E até o próximo vídeo, galera. Galera, queria aproveitar esse momento aqui para poder agradecer 3 pessoas que sempre estão comigo no canal, certo? Desde do início, se eu não me engano. É uma amiga minha do canal Nosso Jeito, lá na roça, a Josi. Ela sempre está interagindo no canal. Isso é muito bacana também, certo? Josi, minha querida, muito obrigado. Um abração para você. Ela é de União, no Piauí, galera. É a Josi. E mandar um abraço para 2 pessoas também que não perde um vídeo aqui do canal Nordeste Selvagem Sub. É lá de Alemanha, galera. Olha só, lá na Alemanha. É a Sandrinha e a Vanessa, a sua filha. Um abração para vocês, minha querida. Muito obrigado. Muito obrigado pelo carinho. Tá bom? Um abraço para vocês. Até o próximo vídeo, pessoal. Valeu, tchau.